O primeiro passo para uma pessoa que tem obesidade é procurar um nutricionista para uma reorientação alimentar. Caso o paciente apresente dificuldade no processo de emagrecimento, é esse profissional que vai encaminhar o paciente a um endocrinologista. Talvez seja a hora da gente complementar um pouquinho e investigar o porquê. Será que ele tem algum distúrbio endócrino? Será que ele tem alguma alteração hormonal que esteja dificultando ele a perder peso? Será que é a hora da gente introduzir um remédio, uma farmacoterapia para ajudar nessa perda de peso? Então, idealmente, seria um paciente que ele meio que falhou, né, patinou na perda de peso com a nutricionista, ele acaba vindo para a gente, para o profissional médico. A obesidade não é um problema estético, e sim uma doença crônica. As principais causas de mortalidade hoje em dia são por doenças cardiovasculares, justamente porque o principal desencadeador dessas doenças é o excesso de peso. Na consulta, o endocrinologista tenta buscar sintomas que indiquem alguma patologia influenciando na obesidade. Mas a resposta, na maioria das vezes, está na forma errada de se alimentar. É muito raro uma síndrome que cause obesidade, síndrome genética, síndromes hormonais que causam obesidade. Isso não é o comum. O maior é um erro de balanço, né? Um consumo maior do que eu gasto. Então, a qualidade hoje em dia, não só a quantidade, como a qualidade da comida está um pouco errada. Para essa nutricionista, o hábito de introduzir na alimentação fibras e vitaminas deve iniciar quando criança. Mas para ela, as escolas hoje estão ajudando nesse processo e ensinando o que é saudável. Mas ela recomenda ainda que os pais também deem exemplos em casa. Também a gente pode estar deixando a alimentação, o prato da criança atrativo, colorido, né? Refeição como almoço, sanduíches, criar uma carinha no sanduíche, com as legumes, com as verduras, isso atrai um pouco a criança. Outra dica muito legal para a criança é estar pedindo ajuda dela para fazer o alimento. Então vamos fazer um bolo, vamos fazer uma salada, e a criança se envolve na produção daquela comida e ela tem mais vontade de estar comendo aquele alimento. Já para as crianças que estejam acima do peso, não tem jeito. O único recurso é a reeducação alimentar. Até porque a cirurgia é contraindicada até os 16 anos. E é só acima dessa idade e de várias tentativas de tratamento clínico que o paciente pode passar por uma redução de estômago. Pacientes a partir dos 16 anos, a cirurgia segue os mesmos critérios do IMC e do tratamento clínico que não deu certo. Em pacientes, vamos dizer assim, próximos aos 16 anos, entre 14 e 16 anos, que têm uma obesidade grave, com problemas de saúde graves, eles podem ser assim individualmente avaliados e pode ser feito o tratamento cirúrgico também.